falta de especialistas em unidades de saúde de Ribeirão Preto remaneja pacientes. Enquanto isso, eles sofrem as consequências e seguem reclamando. José dos Reis Oliveira é diabético, epilético e faz consultas frequentes com cardiologista na unidade de saúde da Vila Virgínia. Acontece que no final de setembro ele passaria com determinada médica, mas ao chegar na unidade a informação. A cardiologista em questão tinha se aposentado e não havia outro profissional disponível. Eu ia passar com um médico plantonista e ia fazer para mim lá um preenchimento de uma guia, mandar para a Secretaria da Saúde e lá eles iam marcar um cardiologista para mim. Sem a consulta, não houve nova receita médica. E sem a receita, não há remédios, comprometendo a saúde do aposentado, que faz uso permanente. O senhor está sem os seus remédios? Estou sem os remédios do colesterol, da pressão. Por quê? Porque com a receita minha, estando desse jeito, o senhor sabe que é invalidade. Chega lá, eles não fornecem os remédios para a gente. Em Ribeirão, são vários postos com especialistas. E os moradores buscam as unidades muito de acordo com a proximidade e especialidade. A UBS Central, na região da Baixada, atende a uma população estimada em mais de 100 mil moradores e é 24 horas. Mas nos últimos dias, em determinados horários, vários pacientes que precisaram de pediatra tiveram que ser transferidos para outras unidades. E a prefeitura tinha que contratar mais médicos? Com certeza. Para contratar, melhorar o salário, melhorar o horário de trabalho, para que também não sobrecarrega os médicos. Contratar teria, mas está falando em crise, um monte de coisa. Na Vila Virgínia, a Unidade Básica Distrital de Saúde da Rua Franco da Rocha atende a uma população estimada em mais de 85 mil pessoas e também perdeu uma profissional cardiologista que se aposentou. É uma vergonha, você vem num posto de saúde buscar um remédio, fica quase uma hora e meia numa fila para chegar lá e falar que não tem o remédio que você toma. Falta profissionais. Falta profissionais. E mais responsabilidade, né, que o povo não tem com o ser humano. A reclamação que vem das ruas é comum, mas não menos importante. Todos os dias, milhares de pessoas procuram as unidades em busca de saúde, mas muitas saem satisfeitas. A unidade de pronto atendimento da Avenida 13 de Maio, local para onde muitos pacientes são desviados, acaba por enfrentar outro problema. Na visão de quem depende da saúde pública, a UPA também sofre com a lotação, demora e falta de médicos. Teve gente aí para receber uma medicação, foram embora e deixaram aí, porque demora, né? Desistiram. Davi Florim para o Jornal da Clube. A prefeitura informou que o cardiologista da Vila Virgínia se aposentou e já foi substituído. Disse ainda que há concursos em aberto e desde o início do ano, 120 médicos foram chamados. Disse ainda que o senhor José dos Reis Oliveira tem consultas agendadas e que o medicamento aciolopósio não existe na rede municipal, mas que os demais medicamentos não estão em falta. Informou também que pacientes que fazem seguimento em unidades de saúde em momentos de falta de profissional ou de receita vencida devem procurar a gerência para resolver a situação. Também negou falta de médicos na UPA. Feito, a gestão da saúde se mostra um grande desafio em Ribeirão. Mostra, mas nós temos que entender o seguinte, em geral, não só nesse caso, as coisas não são como são, as coisas são como nós somos. Então vamos verificar como nós somos. Aí nós temos a anatomia de dois. Um deles, claramente, é quem procura o serviço de saúde. É a população dividida nos seus diversos bairros e diversas unidades de atendimento. E do outro lado, nós temos quem presta esse serviço, os dois. Um cuida da saúde, ou deveria cuidar da saúde, lembrando sempre que Deus nos dá a saúde à vista. E nós a perdemos a prazo, quando não cuidamos daquilo que se chama prevenção. Quanto maior a prevenção, menor a necessidade de se acionar o serviço de saúde. Esse é o primeiro dado do qual nós não podemos nos afastar para tentar entender a realidade. Exercícios físicos, como indicam os médicos, né? Além de exercícios físicos, eliminar ou reduzir os vícios, bebida, cigarro, drogas de uma maneira geral, enfim, cuidar da própria saúde. Agora nós temos o outro lado, né? O lado da gestão. Bom administrador, empresa pública ou privada, é aquele que tem o pulso firme e o coração mole. Mas normalmente tem o contrário, o pulso frouxo e o coração duro. Aí nós não temos uma administração,
Nós temos uma desadministração. Esse é o primeiro dado. A administração é uma ciência, né? Tudo aquilo que pode ser avaliado, quer dizer, verificado em termos de valor, tudo aquilo é um axioma da administração. Tudo que pode ser avaliado pode ser administrado e, portanto, bem administrado. Afora esse dado, nós temos que considerar, então, uma espécie de síntese, que é difícil de se chegar à conclusão, mas que não é impossível. Afinal de contas, a arte da vida, já dizia Mahatma Gandhi, consiste em fazer da vida uma obra de arte, em tudo. Na educação, na saúde, no encontro entre o cidadão e o agente que responde pelo Estado. Não é impossível, não, absolutamente. É perfeitamente possível, considerando-se um mínimo distante da perfeição. O ser humano, nós precisamos entender, ele é imperfeito por natureza. A luta não é absolutamente para se atingir a perfeição. É para se tentar ser menos imperfeito amanhã do que se é hoje e menos imperfeito depois de amanhã do que se é amanhã. O setor de saúde de Ribeirão Preto, da região e do país, padece desse mesmo desencontro entre o poder público, que precisa de mais gestão, e o próprio cidadão, que precisa cuidar mais de si mesmo. Fica mais barato.